vídeo de hoje eu vou fazer os desafios impossíveis para os meus amigos tentarem passar e eu quero ver a reação deles em cada um. Para ficar mais maneiro esse bagulho, eu vou trazer meus amigos aqui para fazer o teste e todos eles que passar, eu vou dar din-din na vida real para eles. Mas vamos ver no que vai dar isso. Porém, não vai ser teste fácil não. Eles vão ter que usar todo o conhecimento deles de Minecraft em um tempo limitado. Vai ser maneiro. Ficou curioso? Quer entender como que vai ser os desafios? Como fazer eles? Como funciona? Como passa? E a reação dos meus amigos a passar por eles? Então é muito importante que você se inscreva no canal, deixe gostei e assista o vídeo até o final, fechou? Aliás, do último vídeo pra cá, eu iniciei o meu mega projeto. Eu quero fazer a Vila Oculta da Neve. E basicamente, pra quem não tá ligado, eu vim aqui com o YouTube Pedrux, peguei uns aldeões do The Let's escondido e coloquei naquele Among Us. E ó, como vocês podem ouvir, aldeões da neve. E também, como vocês podem ver, aqui na Vila da Irmandade, atrás da minha casa, da casa do Apu, tem uma montanha muito da hora. Que mais pra cima, bem mais pra cima, tem um vale oculto. E basicamente, aqui eu quero fazer a Vila Oculta da Neve. Muito maneiro, né? Aí você pode estar se perguntando, Lajota, por que você veio me mostrar isso agora? Isso não foi no vídeo passado? Foi, mas calma aí. Eu baixei um modzinho que ele marca um X em todo local que pode spawnar mob. Eu quero ver se ele tá atualizado para 1.18 bonitinho. É, ele não tá atualizado para 1.18, porque no 1.18 os mobs só podem nascer quando a altura está em zero. Como vocês podem ver aqui, ó, a altura desse local é 7 e mesmo assim tá com X. Deixa eu ver se esse mod tem algum arquivo de configuração. Pera aí. Tá, eu achei algumas configurações. Ó, na teoria já tá podendo nascer mob aqui, né? Vamos ver então. Calma aí. Tá. Estamos aqui no mine de novo. Eu atualizei o mod F7, né? Olha, agora ele tá com uns números estranhos aqui, mas já ajuda. Ó, onde tá azul, que é 1, ele não pode spawnar, mas é pra eu saber onde que é a borda. E onde tá 0, ele pode spawnar. Isso dá um certo lag, pra ser sincero. Se eu botar uma lâmpada aqui, nessa área toda, não vai spawnar mob. Então eu posso fazer assim também, deixa eu ver. E uma outra talvez aqui. Gente, esse mod, ele é meio feio e dá um certo lag. Não, ele é muito feio, mas ele funciona, saca só. Tipo, só com essas poucas lâmpadas que eu coloquei, já tem uma área gigantesca que não pode spawnar. Tá de noite? Tá ficando de noite, quer ver? Ó, como vocês podem ver, o foco de luz é aqui, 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 aqui. Eu espalhei bem mal, pra ser sincero. Mas vamos ver aonde tanto vai nascer mob e aonde tanto não vai, só com esse teste que a gente fez. Tá, agora existe uma dúvida na minha cabeça que é, será que nasce mob aqui em cima? Bom, de qualquer forma, o meu objetivo já tá cumprido. Já vi o que eu queria. Na real, dá pra fazer melhor, já que eu tô com esse mod agora. Vou fazer mais tochas, mais lampião e vou ativar o mod. É bem como eu imaginei. Aqui na minha base não tem local que possa nascer mob. O rolê é, vamos ver aqui nessas áreas. Ó, aqui pode. Vamos colocar um lampião aqui atrás. Vamos colocar um outro aqui só pra colocar mesmo. Ó, aqui também pode spawnar, então vamos colocar um perto da árvore. Aqui embaixo pode também, né? Então vamos colocar um por aqui assim, olha. E ó, que tá funcionando, hein? Não vou mentir, não. Ó, põe escondido aqui bem no meio das plantas. Um outro aqui, ó, pra iluminar mais. É, acho que agora é só aqui embaixo mesmo. Ó, com isso eu acho que a minha base inteira se torna uma base pacífica, né? Vamos sair mais pra longe pra despawnar os mobs? Vamos ver no que dá. Ah, aliás, aproveitando que estamos voltando aqui, ó, queria agradecer a todo mundo tá deixando gostei no vídeo, mano. Significa demais pra mim. E vocês são muito amorosos nos comentários. Então, obrigado por serem fofinhos comigo. Tamo junto, gente. Ah, gosto muito. Enfim, ó, só nasce mob lá. É, funcionou meu plano. Muito bom. Agora, vamos mimir que nós merece, né? Bom, pra fazer esses desafios impossíveis pros nossos amigos, a gente vai precisar de alguns itens. Cara, eu tô animado. Vai ser interessante. Da última vez eu fiz com o Apu, eu fiz ali uma cadeia de obsidian. Foi muito da hora. Eu quero fazer mais vezes agora, é isso aqui. Eu quero fazer teste com mais pessoas, por isso vai ser mais de um desafio. Bom, o primeiro passo vai ser eu vir aqui na farm do House e eu vou precisar de cana de açúcar. Porque eu preciso fazer mais foguetes para poder voar à vontade. Então, 1, 2, 3. Obrigado, Hars. E agora lá na farm do The Last, porque eu preciso de pólvora. Tem crafting table aqui, será? Tem uma plataforma ali. Será que ali tem? E também não. Aqui tem, né? Ah, aqui tem. Boa. Então, papel, foguete, foguete, foguete tunado. É. E agora a gente vai lá pro The End. Porque a gente vai precisar pegar fruta do couro e mais duas sugar boxzinhas. Não, na real, sugar box eu tenho aqui, eu acho. Não, eu tenho sim, eu lembrei que eu tenho. Só tem que pegar a fruta do couro, então. Vamos lá. Então, gente, eu achei a entrada do The End. Hello. Só que da outra vez eu passei aperto. Puta na calma. Então eu vou pegar a fruta do couro e já volto. Vou falar com o Pooh enquanto isso. Tá, tô aqui no The End já. Foi até que de boinha achar o portal agora que eu decorei o caminho, né? Vem então. Vai, você quer vir? Você vem. Não, ok. Yo! Tá, a gente vai pegar umas frutitas do couro agora. Como eu vou precisar delas pra fazer o teste aqui do que eu vi lá no vídeo da internet, eu vou ter que fazer mais. Pera aí. Tem um jeito de quebrar rápido isso daqui? Ah, machado. Tá, já acho que já tem o suficiente agora. Vou pegar essas daqui. E daí já tá maneiro, nós podemos ir pra casa já. Tá, vamos começar colocando esses foguetes aqui nessas caixas chucra aqui, só pra não ficar ocupando espaço sem parar meu, né? E bom, essa ideia de desafio eu vi lá no canal do Steve. Steve é um cara que faz uns vídeos de Minecraft gringo louco aí, tá bom? Só escrever Steve, literalmente, que aparece ele. Enfim, eu tô... Vamos ver aqui no vídeo tudo que ele usou pra gente ir pegando, tá? Então vamos lá pegar os itens. Tá, a primeira coisa que eu notei que ele usou aqui foi pedra lisa, fornalha, crafting table, trapdoor de pinheiro e um baú.
baú e um carvão. Tá, ficava com dois cascos de sugar, alçapão, carvão e quatro frutas do couro. A ideia é mais ou menos assim. Ele pega o carvão, esquenta as frutas do couro e faz um bloco de fruta do couro. Ele vem aqui e faz slabs com elas. Aí, quando ele esquentar e fizer assim, ele vai ter quatro blocos. Ele vai conseguir fazer seis slabs e mais um bloco. Então, fiz a mais sem querer. Ele vai ter sete blocos. Vamos lá. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Ele vai quebrar a crafting table dele. Na real, antes, ele vai quebrar o baú, vai fazer uma sugar box misturando aqueles dois cascos sugar com esse baú aqui. E daí ele vai fazer o quê? Crafting table, sugar box. E aqui ele bota a trapdoor pra pular. Ou aqui, aqui, assim. Tá, vamos fazer o teste. Ó, vou guardar tudo esse treco que eu tenho aqui e pronto. Tá, vamos começar o desafio do zero. Ele não vai... Obviamente, o Apu não vai ter os itens quando ele fizer o desafio, tá? Vamos lá. Eu pego tudo que tem aqui, esquento esse... Quebro esse, sugar box, mas eu vou usar essa daqui só para não gastar sugar box, tá bom? Então fizemos a sugar box, não temos mais nenhum desses dois itens aqui. Temos esses dois aqui e esse. Tá, vamos esperar esquentar. Eu tenho que chegar naquele bloco ali. E depois desse desafio aqui, eu quero fazer um outro desafio mais difícil ainda pro Pedrux. Vamos ver no que vai dar. Tá, vamos lá, esquentou todas, temos quatro. Boa. Craftamos bloco de fruto do couro, slabzinha dele e fazemos aqui. Ah, pega o crafting table aqui também, né? Crafting table aqui, sugar box aqui e trapdoor aqui. E sem a trapdoor, tá? Ainda dá. Tá, aumentei a distância, vamos testar. Agora já não dá. Daí a gente vem aqui, faz assim. Ah, agora dá. Qual que é a distância disso daqui, na real? Deixa eu fazer esse cálculo aqui. Temos 40 blocos, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Mano, ele vai ter que usar o cérebro dele para se desdobrar para andar 12 blocos, mano. Crafting table de volta. Baú, dois cascos sugar, um carvão, alçapão. E qual que era o outro item mesmo que ele ganhava? Ah, quatro frutas do couro, né? Verdade. 1, 2, 3, 4. Tá, basicamente o desafio tá pronto. O Apu tem que chegar naquela plataforma ali. Cara, olha a distância do negócio. Maneiro, legal. Vamos chamar ele. E bom, vamos fazer o clássico para chamar o Apu, né? Agiota, idoso, velho. Tá, agora é só falar tudo. Agiota, idoso, velho. E ele vai estar aqui. Ué, de novo, véi? Você não é o Apu! Ah, é? Tu nem se deu o trabalho de tampar o buraco que você fez aquele dia. Não, tá até aqui ainda. Tá até agora aí, mano. Ah, eu vou deixar, vai. Tá, Pedro, seguinte, o menino Apu tá fazendo o thumbnail, então você vai ser a cobaia. E como eu ia fazer dois desafios, você ser chamado pro segundo, ele que vai ser pro segundo. Então, eba, primeiro passo. Então vamos lá, primeiro desafio, vai. Tá, primeira pergunta. Você quer ganhar dinheiro? Eu quero, eu tô sem dinheiro, tô sem diamante nenhum, mano. Não, estamos falando de dinheiro real, pra você ficar com mais interesse ainda. Dinheiro real? Da vida real, real? Vida real, pix. Ah, nossa, mano, você vai fazer desafio assim. Eu quero, mano. Tá, eu vou te dar duas opções. Da última vez que rolou, o House não ganhou nada e o Delete ganhou vintão. Ó, eu tenho duas propostas. Deixa eu colocar aqui na plaquinha pra você ler. Ó, primeira proposta. Se você perder, você me paga 10 conto. Mas se você ganhar, eu te dou 30. A segunda proposta é, você não paga nada, mas se tu ganhar, tu ganha só quinzão. Qual que tu prefere? Eu prefiro ganhar quinzão. Mas é um bundão, né? Tá bom, Pedro, tá bom. Então, se você ganhar, eu te faço um pix de quinzão, fechou? Fechou. Tá bom. Já vai dar uma Coca-Cola maneira pra mim. Tá, Pedrux, temos algumas regras. A primeira é, eu preciso de um barril. Deixa eu pegar um barril aqui no meu baú. Tem um barril aqui, ó. Pega aqui, Pedrux. Devolve aqui, aquele barril. Pra... Tá o barril ali. Meu Deus, mano. Nossa, ainda bem que tava cheio de... Tá, venha pra cá, Pedrux. Venha pelo chão, tá bom? Tá, você vai fazer o seguinte, Pedrux, esvazie o seu inventário. Você pode levar só a cenoura dourada. Não pode elytra, não pode armadura, não pode nada fora a cenoura dourada. Nada. Só a cenoura dourada sem elytra? Nada, só a cenoura dourada. Tá bom. Tá, você não tem mais nada, só a cenoura dourada. Tá, Pedrux, agora então, nós temos sua visão aí, como o editor tá mostrando, temos a visão do Pedrux, que sinceramente eu tenho medo dela. Mas volta pra mim. Ó, Pedrux, tá vendo que aqui tem uma plataforma de pedra e aqui tem outra? Sim, aham. O seu trabalho vai ser vir dessa plataforma inferior pra aquela superior. Essa daqui até ali, sem nada? Só que você só vai poder utilizar o que tá lá dentro. Ó, eu vou te dar 20 pedras pra você subir até essa plataforma aqui por trás e o que sobrar é pra você devolver, tá bom? Vale lembrar que tá sendo gravado sua visão, então não tem como você roubar, tá? Tá, me dropa as pedrinhas que sobrou. Sobrou 5. E agora, imagine que fora essa ilha e aquela ilha, o resto tudo é void. Literalmente não existe. Então, ali não tem grama coletável, não tem árvore, não tem nada. É só o que tá aqui e o que tá ali. Se você chegar lá, você ganha. Se você perder, você perde. Simples assim. Meu Deus, velho. agora, editor, pode brincar com a visão do Pedro, que quiser à vontade. Tá, beleza. Então, eu tenho que chegar até ali, né? É. Tá bom. Cara, então, pra mim chegar até
remodelar, sei que eu não posso quebrar a fornalha, porque a fornalha ela não quebra. Então, dois blocos que dá pra mim reaproveitar aqui é o próprio baú e a crafting table. Sim, é uma aqui dentro, né? Tem carvão, fruta do couro, casco sugar, isso aqui que é alçapão. Você tem um alçapão de pinheiro ainda, você viu? É um bonito ainda, né? Tá, deixa eu dar uma olhada aqui. Um alçapão vai assar quantos itens? Tá, dá pra fazer isso aqui, certo? Cara, eu até pensei em alguma parada de poção, mas você não deixou nada de poção aqui, né? É, não tem nenhuma poção pra você pular, né? Nada do tipo, aí. Só tudo que você tem aí é o que você precisa. É, só uma pergunta, pra que você precisava do barril? Ah, é verdade, eu coloquei meus itens, né? Ué... Mas é muito específico, um barril e ao invés de um baú, sei lá. Eu sabia que barril... Não sei. Tá bom, então eu vou fazer o seguinte. Eu acho que eu vou assar com o carvão mesmo, as frutas do couro. Tá, mas por que você vai assar elas? Tá com fome? É porque eu quero fazer a fruta do couro cozida e fazer o bloco. Argumentos. Argumentos, e tá. Pra que eu vou precisar? O sapão poderia ser mais pra mim expandir a minha coisa. Tá, tá assando aqui. Tá, isso é bom. Tá, por que você me deu duas cascas sugar? Ó, Pedro, vale lembrar que se você, tipo, vamos supor, você colocar teu alçapão e ele cair no void, tu já perdeu, tá? Tá. Casca sugar. Por que existe casca sugar? Dá pra fazer uma poção com ela, não dá? Acho que não. Dá sim a delimitação. É mesmo? Casca sugar? Se não me engano, é. Tá, mas não tem nada de poção aqui. Não, não, foi só um fato curioso mesmo, joguei no ar. Quatro blocos púrpura. Beleza. Aí dá pra eu fazer slab de blocos púrpura. Tá. Eu tenho seis blocos já. Sim. Tá, beleza. Então é isso. Se eu tenho tudo isso aqui de bloco. Tá, eu vou tentar pegar a crafting table aqui. Tá, consegui pegar. E o baú também. Agora você tem mais blocos do que antes, né? Exatamente. Tá, é a única coisa que eu tenho que ver. Tá, vamos lá. Tá, só pra te ajudar, a distância de uma plataforma pra outra é 86 blocos, tá? 86? Não, como assim? Você acha que ia falar certinho pra você? Poderia, né? Não! Tá, eu acho que eu vou subir. Cara, não sei se eu consigo arriscar, mas eu acho que daria pra fazer assim, ó. Tá, Pedro, ah, nesse momento, eu tô sem bloco praticamente. E eu poderia fazer isso aqui pra me dar um. Eu não pensei nisso nem. Mas não vai dar. Não vai dar. É muito. Tá muito longe ainda. Então eu acho que a melhor opção pro alçapão poderia ser só isso aqui mesmo. E, velho, eu acho que não tem mais muito o que fazer a não ser tentar pular dessa altura. Tá. Então vamos lá. Não! Nossa, ele conseguiu nem pular, mano. Eu nem consegui pular. Depois que eu vi o negócio, não adianta, velho. Tá, não consegui, velho. Pode recuperar seus itens aí, Pedro. Me diga, aonde você acha que você errou? Mano, eu acho que tinha alguma coisa pra fazer com a casca sugar, mas eu não consegui. Sim. Ah, uma sugar box, verdade. Dá pra eu ter feito uma sugar box. E como você acha que isso ia te ajudar? Pior que eu não sei, mas daria um bloco de vantagem pra mim. Tá, pera aí, vamos ver. Toma aí, volta pra lá, vou quebrar pra você. Deixa você pegar todos os blocos de volta, só pra ver o que você vai fazer. Ó, Pedro, como eu sou misericordioso, agora que você teve uma chance de refazer, em vez de você ganhar quinzão, você vai poder ganhar 7,50, tá bom? 7,50, caraca. Ainda dá pra comprar uma coca, velho. É, ainda dá. Você tá sem bloco? Eu tô sem bloco. Tá, eu acho que tudo que eu fiz aqui tava tranquilo até chegar na parte da sugar box. Então, eu acho que ainda daria pra eu fazer a sugar box aqui, então eu já tenho um bloco a mais pra aproveitar. Tá. Então, essa aqui é a sugar box. Mas você tinha o baú que ele muda pra sugar box. Então, aí ele pode ser um bagulho que vai me fazer subir um pouco mais, ó. Porque quando você entra no baú, ó, tem uma rápida levantadinha. Ó, você tem argumento, Dá pra quebrar a mão, Tá, dá pra quebrar a mão, beleza. Peguei. Tá, como que eu vou chegar até ali? Entrou em coma. Calma, isso que o Pedro que fez faculdade, gente. Pedro que fez faculdade. Eu estou pensando ali. Gente, o menino faculdade está em ação. Tá, eu vou fazer uma ponte normal. Tá, essa aqui tá arriscada. Eu faço agora, Ligê. Calma lá. Essa aqui eu vou arriscar pra ter mais um bloco de diferença. Consegui. Ó, recuperou. Tá, beleza. Tá. Aí eu vou colocar isso aqui. Tá. Eu vou tentar recuperar pela última vez, porque eu não sei se eu vou conseguir. Não consegui, tá. Ficou mais interessante. Dá pra mim pegar isso aqui, e eu acho que isso aqui já dá. LGJ, eu consegui. Cara, eu só queria deixar bem claro que tu passou da forma mais errada e arriscada do mundo. Eu sou sortudo, mano. Pelo menos eu ganhei 750. GG, Pedrux, queria comentar que graças a você eu descobri outras duas formas de passar isso daqui, cara. Eu sabia apenas uma, que foi a do vídeo que eu vi na internet. Só que graças à sua...
forma duvidosa de jogar, eu pensei em outras duas. Eu desmistifiquei a forma da internet, mano. Ó, eu tava tentando fazer pelo baú também naquela hora, com a altura e tudo mais, só que o baú, ele é um bloco meio estranho, ele não é meio bloco e tal, então ele é meio arriscado de você ficar colocando. Então a Shulker Box, ela pôde me dar uma segurança mais caso eu precisasse dela. Mas no final eu nem precisei. Tá, então, tem três modos. Um é que você coloca bloco, daí Shulker ou Trapdoor, e quebra, e depois coloca bloco, blá blá blá, pra, tipo, se tornar um bloco reutilizável infinitamente, se você tiver sorte. Você tem duas tentativas, já que tem o alçapão e a Shulker. E a outra é a forma original do criador, que é mais ou menos assim, olha. Você alinhava com ali. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Crafting table, bloco. O bloco era no próximo aqui. Daí você botava a Shulker Box aqui, trapdoor abaixado e fazia assim, ó. É exatamente isso, por isso que eu tava pensando na Shulker Box mesmo. Só que daí no final eu vi que dava pra chegar no resultado que eu tava pegando e, bom, foi isso aí. Sim, mas interessante. Opa, mais interessante, né? O que você achou, Pedrux? O que você achou? Ah, eu achei legal, mas infelizmente eu não consegui ganhar o prêmio completo. Não, mas a participação valeu. Agora pode pegar seus itens de volta, eu vou quebrar tudo aqui e vou preparar um outro desafio pro Apu. Aí, beleza. Eu tenho um plano pra você. Não, eu tenho um objetivo pra você, eu diria. Um objetivo? Tá, beleza. Seu objetivo é ficar junto na calça. Deixando a putência, que um dele eu vou colocar limite de tempo. Beleza. Tá, então é isso, Pedrux. Obrigado pela participação. E depois me manda teu pix no zap, tá bom? Pode crer. Bom, muito legal esse desafio com o Pedrux. Achei maneiro, mas vamos pra mais um, que eu tô animado com isso hoje. Opa, quebrei aqui minha decoração. Acho maneiro fazer desafios. Porém, esse outro aqui vai ser um pouco mais complexo de fazer. Eu vou usar itens diferentes, né, nele. Bom, primeiro item vai ser uma crafting table, básico. Uma pedra luminosa. 9 ferros brutos. E a única coisa que falta agora é um único daqueles mel lá. Vamos ver se o House tem aqui. Que eu sei que eu estava mexendo com a abelha. Tá, gente, ó. Passou um tempinho aqui. Peguei uns blocos, dei mais uma estudada no negócio. E vamos fazer a plataforma. Aí, eu consegui o mel, tá? O favo de mel. Aqui vai ter um baú pro Apu. E ele vai ter que subir. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. E aqui vai ter a plataforma. Eu não vou resolver esse desafio pra vocês, gente. Esse daqui eu vou deixar, vou tentar fazer o Apu resolver. Ele vai dar o tempo limitado dele e vai ter que testar, né? Agora se vai funcionar, já não sei, ideia com ele. Caso o desafio esteja errado e não tenha como resolver, aí eu dou dinheiro pra ele mesmo assim. Mas é pra dar, é pra funcionar. Ó, porque aqui, ó. Aqui tem um. Aqui é o primeiro bloco. Ele tem que subir pelo menos oito. Ó, quer ver? Ó? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Dele consegue vir pra cá. Tá, na teoria, o Apu vai ter esses itens pra subir lá. Eu vou fazer um teste aqui, calma aí. Ó, gente, estou aqui numa cópia do mapa. Eu criei uma cópia de toda a construção aqui. Agora você vai ter que criar uma cópia do baú. Então foi tudo menos o baú, pera aí. Tá, deixa eu ver se foi tudo. Bancada de trabalho aqui. Tá, eu acho que o baú está exatamente igual. Vamos tentar resolver. Crafting table aqui, faz o bloco de ferro, faz os carpetinhos, faz a vela, faz esse bloco. Tá, vamos ver. Será que tá faltando alguma coisa? Eu não sei. Eu não sei, é que eu sinto que era pra ser um bloco mais alto. Pera aí. Tá, testei aqui e tá certo. Na real, o que tá errado é que essa plataforma tem que descer um bloco. Tá, então agora que eu sei tudo, tá, desci um bloco. Então agora está tudo completamente certo. Só chamar o Apu e o Pedrux, porque eu quero que o Pedrux fique azaralhando ele. Tá, vamos fazer isso então, gente. Bora lá. Pedrux, tá chovendo, tá complicado. Tá chovendo. Ó, fiz mais um desafio. Não pega nada, apenas olha. Tá, deixa eu ver aqui. Nossa, deixa eu baltar. Todo bagunçado, velho. Você também não tem dó. É confusão mental, confusão mental. O único trabalho do Apu vai ser vir nesse bloco do meio e subir até o topo, só usando o que tem no baú à disposição dele. Mesmo esquema que você. Não. Tá, mas eu não vou te explicar a solução, não. O bagulho é, ele vai ter. Você acha que um minuto ou dois? Acho que um minuto dá, né? Cara, pra ele pensar, eu acho que ele tem que analisar a primeira situação. Então, mas eu quero que ele fique sob pressão. E aí você dá um minuto e meio, eu acho. Eu acho que um minuto e meio é maneiro. Tá, 90 segundos, né? Então, Pedrux, eu vou dar 90 segundos e o seu trabalho é atrapalhar ele. Você não vai encostar nele, você não vai entrar aqui, ó. Você só pode ficar na área verde, mas você pode encher o cérebro dele. O melhor trabalho do mundo é incomodar o Apu, mano. Eu topo. Então fechou. Vamos só esperar ele aparecer, essa chuva passar então, e vamos ser felizes, né? Apu, sei que você tá ocupado, então vou ser rápido. Um minuto e meio, R$30. Se tu não passar, tu me dá 10. Quer ou não? Ah, eu não quero não. Chega, eu perdi da outra vez e não quero de novo não. Tá bom, um minuto e meio, sem você pagar nada. Se tu conseguir um minuto e meio, eu te dou 15. Covarde. Consigo covarde. O quê? Pera, calma. Eu faço o quê e consigo o quê? Ah, tá bom. Ó. Você não pode abrir o baú, tá bom? Por enquanto. Você vai estar aqui e você tem que chegar ali. O resto, finge que não existe. Só isso. Você tá aqui, tem que chegar ali. Nada mais que isso. Ah, mas pera aí. Eu tenho acesso aos meus itens? Como é que é? Não, você... Ó, você tem essa plataforma, esse baú e a plataforma de cima pra você chegar. É só isso, nada mais. O barrilzinho aqui pra guardar seus itens. Vai topar ou não? Tá, eu não perco nada mesmo. Vamos lá, né? Tá. Só que tem um problema. Você vai ter plateia que vai ser o Pedrux.
É, qual é o problema de ter plateia? Não entendi. É que é o Pedrux. Nada não. Não tem nada a ver, tipo, não vai te influenciar em nada, pô. Relaxa. Tá bom. Tá, ó, tirei todos os itens, só sem nada, mano. Tá bom, fica aqui no bloco do meio, sem abrir o baú. Tá. Quando o Pedrux falar já, tá valendo. Então, peraí, deixa eu só pegar um ângulo bom aqui. Tem pegadinha não, né? Não, ué. Pedrux, faz o 3, 2, 1 já, hein? Um minuto e meio, pô. Vai, Pedrux. 3, 2, 1, meio. 0,25, 0,15, 0,14. Vai, já! Valendo, tá valendo! Vai, Apu! Um minuto e meio! Vai, Pedro, que você trabalha! Será que você consegue, Apu? Será? Ó, que blocos tem aí? Tem o quê pra aí? Deixa eu ver. Não, não tem mais nada, hein? Tem ferro? Tem uma fornalhinha? Tem uma cama aí? Tem um arçapão? Ixi, ele já, acho que eu já entendi, hein? Será? Isso aí é glowstone, é pra quebrar glowstone? Acho que eu já entendi, hein? Você acha que ele entendeu, não? Não sei. Acho que entendi, sem meme. Ele vai craftar. Ó! Sobe lá. Calma aí, cara, tô entendendo. E já foi 40 segundos. Vai, faz música tensa, Pedro, vai. Uhul! 57 segundos! Calma aí, que eu tô pensando aqui, calma! 1 minuto e 4! Tô pulando, velho, quero falta 20 segundos! Você tem 20 segundos! Sobrou de item pra você, que sobrou de item pra você? Ó! 10! Responde, mano! 9! Responde! 8! 7! 6! 5! 4! 3! 2! 1! Acabou! Eu só não consegui fazer um item! Não tava, pô! Tava tudo errado! O que que tava errado? Ó! Desce aí, ó. Você não, ia pegar... Aí, a lógica era essa, era usar a linha como bloco, não era? Não. Faz, cara, ó, você pega a linha com o seu mel, faz uma vela. Uma vela? Uma vela. Hã? Conseguiu fazer a vela? Fiz, aham. Tá, faz carpete com as suas lãs. Tá. Agora sobe aqui em cima, bota os blocos sólidos primeiro. Bloco sólido. Vela. Escarpetezinho agora em cima. Ah. Mano, foi quase, demais, hein? A ideia de usar a linha como bloco faz sentido, né? Foi legal, mas Apu, você acabou de ganhar uma morte. Não, eu sou desesperado! Não, ganhou nada. Pedro. Mas achei bom, hein? Fiz um bom trabalho. Só não topei apostar nada, porque eu sabia que isso aí ia pegadinha. Não, mas sempre é uma pegadinha. Mas foi legal. Você acha que o Pedrux ajudou ou atrapalhou? Mano, eu acho que o Pedrux é um larápio, velho. Nem era pra ele estar aqui, não. Incrível, mas aí, incrível. Ele conseguiu? Você fez com ele também? Ele conseguiu de segunda. Foi igual a do Obizid lá. Eu dei uma segunda chance porque eu achei engraçada a reação dele. Ah, entendi. Mano, achei da hora, velho. Eu quero saber se alguém vai conseguir fazer de primeira. Se alguém conseguir de primeira, você me avisa, viu? Beleza, mas eu não gosto de repetir desafio. Eu vou aparecer com um novo toda vez pra vocês sofrerem cada vez mais. Enfim, obrigado, mano, pela participação. O próximo eu consigo, LG. Escreve o que eu digo, hein? Peraí, então no próximo você vai casar 10 conto, então? No próximo eu caso 10 conto, mas tem que ser bom, hein? Quero ver, então quero ver. Aqui é o seu prêmio de consolação aqui, o baúzinho, olha aqui. Não, barril é meu, não é barril não. Mano, sinceramente, da hora demais. Eu tenho que mandar o 750 do Pedrux depois pra me mandar o Pix. Enfim, esse foi o vídeo, espero que tenham gostado. Um vídeo diferente, legal, interativo, me diverti pra caramba. E no próximo episódio nós vamos trabalhar na nossa Vila Oculta da Neve novamente. Então é isso, vejo vocês amanhã. E é isso, é nóis, falou, ui.